Fala galera, com vocês, aqui é o T-Blox 8 trazendo mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, estamos aqui com mais um vídeo de um jogo se chamado Battle Cat, aquele que eu falei no outro vídeo, no híbrido dos animais e no... era alguma coisa de Bird Trip que eu acabei de postar ontem. Então vamos lá, dar start aqui. Ó, gente, esse jogo é, digamos que meio japonês. Não tem português muito nesse jogo. Tá, então deixa eu mostrar os gatinhos que eu tenho. Bom, eu tenho um monte de ultra raros. Só tenho 1, 2, 3, 4, 5 ultra raros, que são muito bons. Super raros, digamos que eu prefiro mais os super raros, mas são muito caros. Como um raro cat. É 360, hein? Mas é muito ruim. Bom, eu quero fazer o seguinte. Eu quero pegar o gatinho. Eu acho que eu vi um gatinho ali na lista. Especial Cat. Esse aqui, ó. Esse aqui eu vou deixar no lugar desse daqui. Ele deve ser muito bom. E eu vou fazer o seguinte. Eu quero melhorar esse peixão aí que vocês estão vendo. Não sei se vai ser hoje ou amanhã. Primeiro vamos ter que vir aqui em upgrades. E dar o upgrade aqui, pô. Mas ele custa 19 mil. Ficou louco. Ou dou o upgrade no meu gatinho da bicicleta. Vou dar o upgrade nele. O carinha da bicicleta não leva o máximo. E ainda nem testei ele. Bom, gente, vamos numa fase fácil aqui, porque essa da lua aqui é muito difícil pra mim, né? Vamos aqui pro como o Japão. Olha esse gatinho aqui, não leva o máximo. Vou esperar dar 1000. Tô esperando dar 1000 aqui pra gente conseguir esse gatinho aí da moto. Tem bicicleta, agora ele tem uma moto. Tá vendo? Olha o gatinho da moto. Meu Deus. Aí tá muito roubado. Deixa eu aumentar mais aqui os meus levels. E pior que vai ter boss, hein? O hipopótamo boss. Toma. Se eu dar um hit nisso daí, já era. O hipopótamo boss já vem. Falei. Ele ataca toda hora. Só que ele é muito ruim contra o hipopótamo. Ah, não. Caraca, ele deu um hit no hipopótamo. Caraca. Um hit no hipopótamo. Dois caras da motoca. Segura. Boa, ganhamos. Tá, vamos aqui. E vamos agora pro outro chefão. Qual é o outro chefão? É na China? Não, aqui era o Japão. Era na Índia, né? O outro chefão? Não.
Não, vamos em Dubai. Dubai eu me lembro que são os pinguins. Vamos lá. Já tem um cachorro bravo ali. Os ultrasares são muito mais melhores. Eu acho que eu falei certo. Não sei se eu falei certo ou errado. Mas não sei. Bom, quanto isso, vou continuando aqui dando um upgrade. E, gente, sobre o Loki canal, eu não posso mais postar vídeo. Por causa do troço. Porque eu fico lá, tal, fazendo vídeo. Só que o problema é que o negócio acaba parando de gravar. E eu não consigo. Então, é melhor eu começar a fazer vídeo nesse canal em vez do Log canal. Mas quem quiser se inscrever no Log canal vai me ajudar muito, ok? Ou compro um outro gravador de vídeo pro Log canal, porque não dá não. Já usei o super na minha base. Tá, o último upgrade 1400. Vou colocar só esse gatinho aqui, só pra dar uma proteção. Dois desse gatinho, só pra dar uma proteção. Ok. Tamo indo bem, gente. Tamo indo bem. Tá. Agora Agora vamos pros ultra raros. Eu vou usar o cara da motoca agora. Eu quero... Boa, usei meu super. Bom, eu já posso usar o P... Não, na verdade eu não posso usar nenhum até agora. Mas eu quero muito pegar pelo menos essa daqui, ó. Essa daqui que vocês vão adorar, que ela é muito gigante. Essa daqui é gigante. Ela é maior do que o peixão. Tô preparado, tá vindo, hein? 3, 2, 1 e vou mostrar. Meu Deus, ela é muito grande. O peixão é um pouco menor, mas ele é grande também. Vou pegar uma arqueira, hein? Tamo lá, tamo ganhando. Tamo ganhando. Agora o problema é que isso daqui... Ih, ela vai tomar um dano. Aí. Os pinguins ainda não aparecendo. Só se eu atacar a base. Aí apareceram. Esse aqui que é bem pequenininho. Mas ele é muito resistente. Ela vai morrer. Morreu. Nossa, ele nem deu o ataque dele. É muito raro, hein? Vamos lá. Sou o cara da moto. Tamo indo bem, gente. Tamo indo bem. Usamos aqui. Aê! Agora eu vou mostrar o peixão.
E 300 XP. Aí sim. Eu quero deixar ele muito no level máximo. Agora é pra cá, né? Vamos ir pro Brasil. Vamos ir pro Brasil. Cadê o Brasil? Aqui. Vamos pro Brasil, né? Tá. Bom, já começamos assim. Já dá o upgrade aqui. Estão passando. Já que o Brasil é muito forte, digamos. Aê. Já tá atacando já. Já está atacando. Tem mais gorila. Ai, meu Deus. Esses gorilas aqui são muito chatos. Urgente alguém. Ah. Vamos perder. Aê. Aí levei um. Levou 2. Boa. Tô dando conta desse upgrade. Boa. Upgrade máximo. Agora vamos usar o... Olha quem tá aqui, a borboleta. Bom, vou fazer o seguinte, mas eu vou ter que lutar mesmo. Vou ter outra escolha. Eita, você toca o meu gato ali? Que isso? Ih, deixa eu parar um tempo. Acertando 2. Estão nos 2. Eita, essa borboleta tá muito fraca. Boa. E o cara forte morreu. Boa! Agora eu vou mostrar o peixão, hein? Ó o peixão. Ó o peixão. Tá. O problema é que ele não pode tomar um hit, senão ele morre. Então assim, a gente tem que tomar muito cuidado pra defender ele. Olha esse peixão, meu Deus. E ainda é pixel. É o peixão pixel. Pixado. Da hora. E pior que eu não sei o que ele fala, mas ele fala alguma coisa em japonês. E ele chora. Só que você não é uma coisa dele. Meu Deus, olha essa Kombi. Meu Deus. Ganhamos. Aí sim, ganhamos. Novas missões. Bom, gente, eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero ter gostado. Se inscreve, deixa o like e falou!